Nos aquí en la oficina de ATA Europa, nos conversamos con el director de ATA Europa, señor Humphrey Froelich, que recientemente estaba en Stockholm, Suecia, donde él ha presenciado un momento bastante importante para nuestro turismo, que está el momento que el abordo decidí que lo vinco charter, un bel charter, fue de Stockholm directamente para Aruba otro año. Zo vrolijk, meneer Michonne, Stockholm, Aruba, daar een charter voor otro año. Voor dat Stockholm, onder Cuba, presencia el lanzamiento oficial. Con esa que va? Correctamente, semana pasada, mi estaba en Stockholm para el lanzamiento de el charter que está viniendo for Sweden para Aruba. Esa aquí está abay hopi bon, dor que estaba tiene un recepción hopi ameno que la compañía que está lanza el charter, aquí que está ven. E nós aproveitamos também para topar com o management e a companhia para papi kunang, com a kunang expectativa tá para que charter aqui outro ano. E você papi também com tu operador com o Mr. Bay Bende e Belo aqui, com o entusiasmo tá para com o produto de Aruba? Sim, sí, entusiasmo tá hobby grande, nós a papi com diferente tu operador, porque nós temos hobby partners na Suécia, onde com nós está o ordem de acaba para 8 ou para 10 anos acaba. Dus nós precisamos abai para apicultura e outro operador nan, e também naturalmente que vem mês para nós por concretizar e ver o que começa outro ano de winter. Outro ano, mas como é de outubro, está começando a cabelo não direto para Stockholm para Aruba. É só que cabelo semanal? E vuelo na lo baita un vez pa cada dos iman. Yo sé que men ku e charter lo bini dos viaja pa luna. Y dos, con otra palabra, el pasajero no lo queda totalmente just 4 noches cada viaje con Ambini. Entonces, si lo va a estar para 6 lunas, el vuelo lo va a estar operando. Ahora que tengo un compromiso para 6 lunas, ¿cómo me está aquí el mercado de Suecia? Sí, el mercado de Suecia está hopi nuevo para nosotros. No tengo hopi años a nosa penetrar el mercado ahí. Nós reparamos que não está gostando do país, não tem roupa solo, não está vivendo em um país de inverno, fora de inverno, não está mirando roupa luz de dia, e também que é um país mais frio que tem na Europa. Então, a oportunidade está roupa grande para depois de 9-11, na 2001, que nós abaixamos o que mercado e papel que a pessoa é interessada, então nós dizemos, ok, e tem um potencial para nós, e depois de 6 anos, desde que nos comenzamos con nuestra representación en Suecia, nos mira con los frutos de nuestro esfuerzo a concretizar y aún con nuestra delante de puerta para nos haya un charter directo por de Suecia. Y va a comentar también el bel charter aquí está único bel de Stockholm para Caribe. De momento aquí no está prometido que nos abordo acerca también de otra destinación de manera Curaçao of Trinidad y Tobago, Barbados y otras destinaciones del Caribe, pero por de nuestro esfuerzo, nuestra perseverancia, nuestro contacto y también gracias a la cooperación de AHATA, nos está parado muy fuerte del mercado donde nos ha decidido lanzar Aruba como la primera destinación del mercado caribense. E agora que é bem, sabe, foi de Stockholm para Aruba, naturalmente primeiro está o mercado sueco, pero essa aqui também tem spin-off também para outro país de Escandinávia, meter pensa Dinamarca e Noruega? Sim, sí, corretamente. O que está sucedendo agora aqui, mirando o entusiasmo enorme que existia agora aqui na Suécia, e operador também está muito entusiasmado para aqui, outra possibilidade não tem para conectar e assim está Helsinki, que está na Finlândia, para conectar o voo de Stockholm com a Finlândia, para assim nós podemos generar de Finlândia também na destinação. Então, com outra palavra, o spin-off está assim grande, nós queremos que o baiting não somente generar de Suécia, mas de Finlândia, de Noruega e Dinamarca também, mirando que tem boa conexão, ou não está buscando conexão para o charter aqui. Danke, señor Froelich, para el comentario aquí. Pues, evidente, nos está vayendo de una buena dirección para lo que está el turismo de Europa, donde después de un charter de Italia que nos haya aquí, ahora aquí otro año nos va a haya un charter directamente por de Stockholm, que está un mercado completamente nuevo para el turismo europeo en Aruba.